Bem-vindos ao canal da Madeira. Esse barulho que vocês estão escutando ao fundo é o barulho da lavadora de roupa na parte da centrifugação. Ok, hoje eu quero fazer um vídeo. Já faz tempo que estão me cobrando, aí minha esposa está me cobrando. Ela quer que eu limpe o ventilador. Ele tá bem sujo. Então eu vou fazer uma limpeza completa nele. Eu vou tirar toda essa parte aqui, eu vou desmontar a hélice, eu vou abrir aqui atrás. E o que acontece? O meu canal é um canal sobre marcenaria. Só que na minha casa eu costumo fazer muitas coisas. Então eu sei que parece até uma limpeza simples, uma limpeza boba, mas tem gente, existem pessoas que não estão acostumadas a fazer esse tipo de coisa. Então eu vou fazer a limpeza aqui e você procura fazer a limpeza no seu também, entendeu? No que isso vai ajudar? Isso vai ser mais higiênico e ele vai prolongar a vida útil do seu ventilador, porque lá dentro eu acredito que tenha muita sujeira. Porque se na parte de fora tá assim, então imagina como é que tá na parte de dentro, né? Aqui está. Então o ventilador, ele gira no sentido horário. Ele puxa o vento aqui de trás e joga para frente. E no momento que ele tá puxando o vento aqui, o vento também vai entrar por aqui, ó. Entendeu? Então toda a sujeira vai passar aqui por dentro e vai sair aqui na frente. Tanto que ele tem uns buraquinhos ali, ó. Nós vamos ver. Então é importante você entender o funcionamento para você entender o que você tá limpando. Se fosse o exaustor, aí ele giraria ao contrário. Deixa eu ver, ele gira aqui. Isso, ele giraria aqui e ele jogaria o vento para lá. Entendeu? Então mais ou menos é isso aí que acontece. Sentido horário joga para frente, sentido anti-horário jogaria para trás. Ok. Então primeiro a gente vai soltar aqui essa partezinha aqui, ó. Eu vou agir aqui nesses coisinhas aqui. Isso. Primeiro vamos tirar essa parte. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é tirar essa tela. Tirar da tela, agora a gente vai vir aqui. Aí o que a gente vai fazer? A gente vai segurar a hélice e girar essa outra aqui e você vai ver. Aqui no caso é nesse sentido aqui, ó. Aí você vai acabar tirando a hélice fora. Aí, ó, simplesinho, saiu a hélice. Então tiramos a hélice, colocamos tudo pra cá. Ok. Aí agora, no meu caso aqui, ó, tem essa coisinha aqui, ó. Vou girar. Lembrando que ele tem que estar desligado da tomada, né? Vamos ver. Até que tá bem simples desmontar esse ventilador aqui. Aí, ó, simplesinho. Tirei fora. E como vocês podem ver, já tem cabelos aqui, ó. Esses cabelos, nossa, vai dar bastante sujeira, hein? Esses cabelos aqui, ó, eles tudo danificam o trabalho do ventilador de girar. Vamos ver o que mais tem. Aqui já dá pra ver, ó. Eu vou ter 4 parafusos aqui, ó. Aqui, que eles devem segurar essa capinha aqui. Então eu vou agir neles. Bom, tirei com a chave Phillips, né? Não fenda. Os 4 parafusinhos que iam aqui, ó. E aí, como eu havia falado, já saiu aqui a tampa. Bastante cabelo, sujeira, ó. Vamos botar pra lá. Esse daqui, vamos ver. Esse daqui, pelo que eu entendi, é só puxar. Não, não é só puxar, não. Bom, pessoal, no caso, para tirar essa capinha aqui, ó, o que a gente vai fazer? Bem aqui, nesse ventilador, esse aqui é da marca... Cadê a marca? Wank? Nem sei que marca é essa. Mas é tudo semelhante. Aqui, ó, bem atrás, ele vai ter um parafuso. No meu caso, ele tava com essa tampinha de borracha aqui, ó. Então você procura não forçar nada, você vai mexendo. O sistema vai ser sempre o mesmo. Aí você vem aqui, daí tira a tampinha, daí com a chave de fenda, de Phillips, né? Você vai soltar
esse parafuso que vai fazer com que essa capinha aqui caia fora, ó. Aí no caso aqui eu apertei. Vamos ver. Não posso forçar, né? Tô na dúvida se eu puxo isso aqui, porque eu já vi alguns vídeos o pessoal pegando e puxar. Só que eu já senti um pouco de... Aqui, ó, não precisou. Senti um pouco de força aqui. Então eu não quero forçar para não estragar o ventilador. Bem, pessoal, no meu caso aqui, o que acontece? Eu vi alguns vídeos, o pessoal puxando isso daqui, girando e forçando isso daqui sair. Só que daí aqui no meu caso, o que acontece? Vocês vão observar toda a volta da sua capinha aqui, ó, entendeu? Vocês vão olhar por aqui, vão olhar por aqui e vocês vão ver que a capinha tá solta. O que tá segurando ele é isso daqui. Então você vai apertar para dentro, você puxa isso aqui para ver se o seu vai sair, mas você não força. Então o que eu fiz aqui no meu caso? Eu coloquei ele bem para dentro, aqui, ó. E aí empurrei com a mão, aqui, ó, deixa eu ver. Bem, tá aqui, ó. Aí empurrei com a mão o máximo que pôde e joguei ele pro lado, ó. E daí ele vai sair, ó. Aí aqui eu comecei a empurrar com a outra mão, ó. Ele vai acabar saindo. Vamos lá, camaradinha. Aí, ó, saiu. Vejam só como ele tá sujo. Olha aí, ó. Toda essa sujeira aqui, o que ela faz? Ela faz com que o seu ventilador acabe esquentando, porque ela vai impedir a refrigeração dele, né? Olha só ali, ó. Então aqui tá simples. Como é que nós vamos fazer? Isso daqui a gente vai limpar no pincelzinho. Isso daqui dá para limpar no pincelzinho, mas como é só pó, a melhor coisa que tem é botar dentro de uma bacia e tacar ali água dentro. Eu ia jogar água com a mangueira, mas daí lembrei que dá para jogar aqui no chuveiro. E como o banheiro já está sendo lavado aqui, vou aproveitar aqui e jogar a água no ventilador aqui. Você dá uma observada antes se não tem nenhuma pecinha pequenininha que vai poder correr lá pro ralo, né? Escapar. E aí não precisa nem usar sabão. De preferência você bota numa temperatura quente e aí joga água. Vamos lá então. Chuveirinho. É até melhor, ó. Você consegue jogar água em todo ele. Depois no final eu vou mostrar toda a sujeira que saiu. Nessa grade aqui você joga água do chuveirinho. Na temperatura quente, né? Que daí não precisa usar sabão. Ó. E aí a gente vai tirar a pontinha. Ó. Aí. E aí vamos dar um jato aqui nessas outras partes. Aqui tá então as peças limpas, né? Ó, tudo limpinho, bonitinho, sem pozinho nenhum. Aí, ó. E o bom é que foi só com a água do chuveiro mesmo, entendeu? Eu ia mostrar lá a sujeira que saiu, só que tipo a sujeira era só terra, era pó. Então o pó ele se desmanchou com a água. Eu até achei que ia ter que usar uma esponja, mas não foi necessário. A água quente, a água quente dissolveu todo o pó que estava ali. Agora aqui, por exemplo, eu poderia pegar o compressor de ar, regular ali para que fosse um jato meio fraco e largar aqui dentro. Só que a ideia não é essa. A ideia é ensinar a pessoa a limpar o seu ventilador, entendeu? Então o que você vai fazer? Você vai vir com uma escovinha aqui, ó, com um pincelzinho, ó, tomando cuidado para não soltar nada. Deita ele, passa bastante aqui, ó. Então a gente vai tirar essa sujeira aqui que tem, que dá pra ver aqui, ó. Vou mostrar um pouquinho aqui e depois vou terminar sozinho. Aqui você não vai jogar nada, você só vai vir com o próprio pincelzinho aí, ó. Olha só nesse pouco aqui, ó. Olha só, tudo já saiu. Então é isso daí, eu vou terminar com o pincelzinho ali e já retorno. Bem, limpei ele aqui com a escovinha, né? E aí
aproveitei e tava analisando aqui e vi que dava pra soltar aqui também, ó. No caso eu já soltei, ó. Essa parte aqui, ó, e um parafuso ali e mais um parafusinho aqui. Daí eu só soltei, ó, com cuidado. E aí passei mais a escovinha aqui, né? E aí agora eu vou lubrificar essa parte aqui, ó. Desengripante é uma coisa muito importante que você tem em casa. Você sempre vai usar. Pô, falou em lubrificar, tirar ferrugem, qualquer coisa, é bom você ter. Então a gente vai jogar aqui, ó, só um pouco, ó. E vai girar, pra ele entrar lá pra dentro. Deu, pronto. Aí vai vir com um paninho e vai tirar o excesso, porque a gente não quer que junte, que grude terra de novo aqui, ou pó, né? Não joga aqui, ó, porque ele vai esquentar, vai acabar esquentando e aí você vai perder a máquina do seu ventilador. Ok. A gente vai virar ele e vai fazer a mesma coisa do outro lado. Jogar só um pouco ali, ó, no rolamento. Gira. Aquelas bolinhas de ar ali, ó, que tá dando, é ele agindo. Agora a parte da montagem. Primeiro, a caixinha aqui, né? Lembrando que ele tem que estar fora da luz. Aí vamos encaixar, sem forçar nada. Aí, ó. Pronto, encaixou aqui. Aí vamos pegar o parafuso, Phillips. Então você vai mexer Nossas coisas. E vai percebendo que tem muita coisa que dá pra você fazer. E vai aumentar a vida útil do seu aparelho. Nunca forçando. Tampinha. Daí agora, vamos ver se me lembra. Aí agora essa parte aqui. Tá bom, foco. Opa, pegando tudo, rapaz. Tá louco. Tá bom, aí, ó. Tampinha. Parafusos. 1, 2, 3, 4. Quando vocês forem apertar qualquer coisa que seja em círculo, vocês apertem um pouco em cada ponta e apertem em X, entendeu? Isso vale para qualquer coisa, até um pneu de carro, até uma roda de carro. Aperta um pouquinho em cada parafuso e sempre aperta em X. Porque se você apertar primeiro um lado, se eu aperto esse lado aqui até o final, daí eu posso acabar, quando apertar o outro, ele pode acabar entrando aqui enviesado ou apertando demais, e aí a gente acaba quebrando uma parte da peça que a gente quer botar no lugar. Então sempre aperta X. Ou cruzado, quem fala. Aí aperta bem pra... Não precisa apertar até sair água, né? Mas aperta para que ele não fique fazendo nenhum barulho. Aí a próxima questão é a proteção aqui. Vamos ver isso. Essa daqui? Qual que é a dificuldade? Aí. Com essa partezinha pra cima. Vamos ver. É, tudo fácil, tudo tem o guia ali. É bem simples. Guia em cima, guia embaixo. Ou não, sim. Guia em cima. Guia embaixo. Aí. Aí a gente vai vir com a tampinha. Tem até aqui, ó. Lozen Tighten, sei lá. Bota aqui e vê o que acontece. Ó. Aí pra não... né? Toda peça plástica você não aperta muito. Agora a hélice. Aí você começa a ligar aqui nessa pontinha aqui, ó. Dá esse guiazinho aqui, cadê? Aqui, ó. Vem pra cá, ó. Aqui, ó. Isso. Esse guia aí, ele vai aqui, ó. Bem nessa parte, nessa pontinha. Essa pontinha aqui, ó. Bem, para você colocar a hélice, é a mesma coisa, segura a hélice e aperta o plástico aquele no sentido anti-horário. Que quando o ventilador girar, ele vai dar o aperto sozinho. Aí coloca a sua grade ali, aperta. Talvez as outras sejam com clips, que você tenha que colocar uma chavezinha de fenda ou alguma coisa. Mas é importante isso daí. Ventilador limpinho, funcionando. Canal da Madeira, aqui o marceneiro é você.